Boa noite. Feliz que a gente está aqui, vendo algumas câmeras se abrindo, que bom. Depois eu vou deixar também Lu também chegando. Thay tá aí. Thay que lutou pela vida de uma mestra gatinha e que a mestra gatinha voou hoje, com todas as bênçãos, dos ensinamentos que esses seres têm para dar para nós. Espero que o teu coração esteja em paz, tá? E o Vitor me falou justo um pouquinho antes de eu conectar. Gente, tomara que você tenha passado bem de ontem para hoje, refletindo sobre coisas que a gente falou ontem. Deixa eu só ajustar aqui, ajustei. E também abrindo o peito, coração, para outras reflexões que a gente pode ter hoje, falando um pouquinho mais a respeito desse tema, que é praticamente inesgotável, porque ele tem tantas perspectivas quanto seres vivos, já que cada um, de novo, morre de um jeito e cada um tem uma percepção diferente de tudo isso, tem outras variáveis que acontecem. Ainda assim, a morte, como a gente comentou ontem, a gente pode não saber como ela vai ser para nós, a gente pode não saber como a gente vai reagir, porque é algo que realmente a gente vai conhecer só naquele momento. Falando da nossa passagem e da passagem dos que estão próximos de nós. O fato, como a gente falou ontem, é que parece que existe um despreparo para esse instante. Parece que quando ele acontece, ele é sempre novo. Parece que, por mais que a gente diga que a gente está pronto, que a gente soltou as amarras, os apegos, parece que naquele momento, tanto na passagem dos nossos, quanto na nossa própria passagem, quem já viu essa senhora se aproximando, parece que sempre parece que falta uma última coisa para fazer. Uma última fala para ser dita. Fica sempre uma espécie de pendência. Então, a gente está aqui tentando não esgotar o assunto, porque, de novo, as perspectivas são tantas. Boa noite, Cris. As perspectivas são muitas, mas ainda assim a gente consegue fazer algumas reflexões para tentar, por uma porta, acessar outros portais. E um assunto que eu quero trazer aqui hoje, uma perspectiva, uma reflexão a respeito da morte é: o que ela significa para cada um de nós? Porque olhem só, a gente por vezes tem palavras, no estudo da filosofia a gente vê muito isso, a gente tem uma mesma palavra, só que essa palavra, principalmente as palavras que se esgotam na nossa comunicação, como por exemplo, amor, morte, renascimento, paz, companheiro, companheira, companheiro. São mesmas palavras, porém elas trazem significados diferentes. Concordo?
E quando a gente olha num lugar mais amplo ainda da filosofia oriental e ocidental, quando a gente fala morte para um oriental, eles caminham com uma certa leveza para a morte. Quando a gente fala morte aqui para nós, para o ocidental, a gente não caminha com tanta leveza. Porque a morte para nós, de maneira geral, não estou falando do indivíduo agora, e eu quero que cada um de nós faça essa reflexão do que a morte significa para nós, para cada um de nós. De maneira geral, a gente tem peso, porque na nossa cultura, o morrer é um lugar extremamente perigoso. Por que perigoso? Porque a gente pode ir para o inferno. Então, é muito perigoso morrer, porque dá que você acorda no inferno. Já tem toda essa culpa do cristianismo que colocou sobre nós um lugar bem desagradável nessa passagem. E aí também existem algumas teorias dentro do cristianismo, e eu não estou colocando aqui como uma visão anticristo, muito pelo contrário, tem em Cristo um mestre. Eu estou colocando a religião e como muitas vezes a igreja distorceu esses ensinamentos do Cristo. Até mesmo a confissão, que era feita em uma época primeira com um valor. Então, peraí, ou seja, será que a gente estava realmente sendo perdoado por Deus? Ou será que a igreja estava arrecadando fundos para algo tão grande e tão gigante quanto o império, a primeira multinacional, talvez, que a gente viu no mundo? Ponto é, quando a gente fala de morte, a gente precisa entender o que aquilo fala para nós. Quando a gente, de novo, fala para um indiano que alguém está morrendo, por mais que exista, sim, um instante de um pouco mais de sensibilidade, de apego, de aprendizado, a gente consegue notar que o indiano, que o tibetano, que o oriental, de maneira geral, tem um enfrentamento com a morte um pouco mais positivo e leve do que a gente tem aqui. Então, talvez a gente use a mesma palavra e tenha significados diferentes. Então, vamos contar de uma outra forma. Imagina que meu pai tivesse vindo para mim na sexta-feira e falado para mim da perspectiva oriental. E falado, Tícia, filha, eu vou me mudar para bem longe, mas a gente vai se ver de novo. Não vai ser tão fácil a gente se ver agora, porque a gente vai estar morando muito longe e não dá para chegar lá sempre. Eu também não consigo vir sempre, mas enfim, a gente está em contato, tá? E a gente vai se ver. Ou então, que ele tivesse dito para mim, filha, eu vou passar por uma grande mudança. Nossa, pai, mas que mudança é essa? Uma grande mudança. Vai ser uma mudança muito forte e talvez eu fique um tempo sem falar com você. Não tenho certeza quanto tempo, mas vai ser uma mudança muito forte. Nossa, pai, mas é bom, eu vou sentir tua falta, mas vai ser bom para você? Vai, filha. Não é só bom para mim, é necessário. Nossa, pai, tá bom. Eu vou sentir tua falta, mas vai. Vai, pai. Quando puder, a gente conversa sobre tudo isso. Agora, vamos pensar que esse mesmo pai que fez a passagem no sábado falasse para mim de uma perspectiva ocidental. Filha, eu vou desaparecer. Você nunca mais vai ter contato comigo. Nunca mais. Toda a conexão que a gente tinha vai sumir de uma hora para outra. Desaparecer. Você vai me procurar e eu não vou estar lá. Eu vou te procurar e você não vai estar lá. E mais, eu não sei para onde eu vou e pode ser um lugar tão horrível que eu vá queimar durante milênios nas labaredas do inferno. E é isso. E eu tô muito triste. Você pode me salvar? Você pode fazer alguma coisa? Pai, eu não posso fazer nada. Não sei nem como, o que que eu posso fazer. Não sei o que é isso, pai. Vamos tentar fazer você ficar. Não, pai, não vai. Não, não, tem que ficar, pai. Vocês percebem que a história ela pode ter o mesmo lugar da morte, só que ela tá contada de três formas diferentes. A gente precisa entender como a gente conta a história da morte para a gente. Ela está edificada em nós com significado de uma grande viagem, de uma transformação, ou de um extermínio da vida. Qual é o significado dela? Porque como a gente reage para a nossa morte? Porque nessa altura do campeonato, no nosso grupo, eu sei que existem pessoas também doentes nesse instante. E que talvez tenham a companhia dela mais perto do que quem esteja saudável e de repente vai antes do que quem tem uma doença terminal, porque ninguém está com data marcada. Mas o fato é que a gente olhar para tudo isso e entender qual é o significado que está no nosso coração quando a gente fala de morrer.
Quando a gente entende esse significado, fica um pouco mais fácil a gente entender como a gente tem reagido para a morte dos nossos, para a iminência da nossa morte. Faz sentido? Então, eu sugiro que a gente necessite olhar para esse significado e dizer como eu verdadeiramente enxergo a morte. Quanto mais dramática essa morte for, dramática no significado, mais dificuldade eu vou ter lidando com ela. Faz sentido? Então, se a gente está sofrendo muito a passagem de alguém, se a gente está com muito medo da nossa própria passagem, se existe um pesar muito forte, por qualquer perspectiva que se possa imaginar, a gente precisa revisar o significado da morte para nós, verdadeiramente. E se você de fato acredita que vai tudo desaparecer, então você se prepare para isso, para pagar suas contas até tudo desaparecer. Se você acredita que as coisas vão se transformar, então se prepara para essa transformação. E se você acredita que é uma grande viagem, se prepara para essa grande viagem. Eu não estou aqui, como comentei ontem, para impor. Será que eu coloquei? Coloquei para gravar, né? A Márcia que é boa. Tá gravando, tá bom. Graças. O que é o significado vai determinar a nossa reação para quando a gente se encontra com aquela situação. Agora, vamos fazer uma retrospectiva de pessoas ou seres, mestres animais, por exemplo, que deixaram a nossa vida. Quando eles deixaram a nossa vida, como a gente entendeu que eles estavam deixando a nossa vida? A gente entendeu que eles estavam desaparecendo, ou a gente entendeu de novo que eles estavam indo para uma transformação ou para uma grande viagem? Olha o teu nível de sofrimento. Olhemos o nosso nível de sofrimento. Como cada um lidou com isso? Porque existe uma coisa muito interessante que a terapia, a psicologia são maestras. A gente não pode mudar o nosso passado. Acho que todo mundo concorda com isso. A gente nasceu de um pai, de uma mãe, teve uma história mais ou menos dramática, mas enfim. O passado está aí. Verdade que a gente não pode mudar o passado, porém, a gente pode ressignificar o passado, que é uma coisa muito bonita. Então, eu posso ter uma experiência muito ruim com o que quero que seja. Por exemplo, eu tive uma experiência muito ruim quando me mudei para Tailândia para tomar os votos com um sujeito que era monge e que depois não era tão monge assim. E que foi muito traumático para mim. E aí, nisso tudo, num primeiro momento, foi avassalador. E depois, com os anos, com muita terapia, com muita ayahuasca, com muita yoga, com muita meditação, com muitas pessoas que me ajudaram, eu consegui enxergar o aprendizado daquilo. Tudo aquilo aconteceu de fato. Só que, de alguma maneira, com a ajuda, com o apoio de pessoas, de terapia, de psicologia, de substância enteógena, de yoga, de meditação, teve uma ressignificação daquilo. O passado é o mesmo, só que a forma como eu vi aqueles acontecimentos e como eu vejo hoje, mudaram. O significado deles mudou para mim. E eu fiz as pazes. Então, se existe algo no teu passado, e pode ser com vivo, pode ser com morto, se existe algo que é indigesto, será que vale a pena para nós olhar para isso e tentar ressignificar? Uma maneira que a gente consegue ressignificar algo muito ruim é quando a gente vê aprendizado. Quando a gente passa por algo muito ruim, a gente não entende se está do avesso, em pé, ao contrário, parece que a gente está sendo marcado pelo divino para viver alguma coisa, parece até que esse divino é sarcástico e irônico. Agora, quando a gente vê um aprendizado, a gente olha para esse divino até com gratidão, para esse mistério ou para a natureza. Cada um vai olhar para quem acha que está mandando recado para a gente. Mas tem um valor diferente, porque tem um significado positivo. A gente pode ver isso na educação. Eu sempre vejo nos pais lugares disso. Você tem coisas que meu pai fez na minha educação que, quando eu vivi, foram absolutamente indigestas. Absolutamente. E depois, conforme eu cresci e amadureci, vou colocar aqui com cuidado, né? Porque eu não posso dizer que sou uma pessoa madura, ou seja, né? Tá faltando bastante coisa para amadurecer. Mas, enfim, o pouco de amadurecimento que eu passei, que eu consegui olhar para trás, e falar, passando de bebê para criança, olhando para trás, eu falei assim, putz,
tinha sentido no que ele fez. Ele fez isso por causa desse outro aqui. Isso aconteceu por causa disso aqui. E aí eu fiz as pazes com ele. Fiz as pazes com os ensinamentos dele. Então, outra vez, a gente não tem como mudar quem já morreu na nossa vida. E como a gente sofreu essas mortes naquele momento, está ali escrito. Mas a gente tem como olhar para trás e ressignificar aquele sofrimento inteiro. E uma das maneiras que a gente tem para ressignificar é a gente, outra vez, extraindo aprendizado. Extraindo algo positivo daquilo. Aí a gente pode pensar no primeiro momento, falar, Patrícia, foi horrível. Fulano me violentou. Ou então essa pessoa que foi embora foi desrespeitosa comigo. Ou então, esse mestre cachorro que foi embora agora, esse mestre gatinho, ia começar a vida agora. Como que eu posso olhar e extrair uma coisa boa de tudo isso? Não existe o que extrair de coisa boa de tudo isso. E aí que a gente precisa de olho espiritual. Porque realmente, aqui na Terra, quando a gente fala que a gente convive com alguém com vício, por exemplo, quem convive com alguém com vício sabe do que eu estou falando. Quando a gente convive com alguém absolutamente desequilibrado mentalmente. E outros exemplos que eu tenho certeza que cada um consegue pensar na própria existência. Ou desequilibrado até na saúde mesmo. Esse último tempo aqui, quando meu pai ficou bem ruim mesmo, que por vezes ele ficava agressivo, e não comigo, mas com ele mesmo, quem estava perto recebia daquela reação que ele estava tendo. É bastante difícil. Só que aí, de novo, a gente passa por uma coisa muito difícil, e geralmente o que é muito difícil é também muita escola. Então, a gente pode simplesmente dizer e falar, não gostei. E geralmente, quando a gente simplesmente diz assim, a gente está muito firme no nosso ego. No nosso, de cada um de nós. Não é que um tem mais, está todo mundo com ego aqui, e está tudo certo, ou seja, por isso que a gente encarnou, né? Estamos todo mundo encarnado, então vamos fazer as pazes com isso. Está todo mundo com ego. Tudo bem, abraça o ego, abraça a sombra, tudo já. Porque se a gente ficar negando, também não vai ter trabalho para fazer. Então, abraçar esse ego, estamos aqui com esse ego. Se a gente simplesmente diz que as coisas são de determinada forma, a gente está, ou que a gente não quer lidar com, é como se o ego estivesse falando. Agora, se a gente colocar a nossa alma para falar, mesmo que esse nosso ego esteja identificado e falando, não passa a voz para ela, para essa alma, não passa a voz para esse espírito, o espírito está vendo aquilo como uma oportunidade para ele crescer. Concordam? Porque o espírito, ele não quer passar por tudo isso, vamos combinar, ou seja, desce, daí vem, e daí... Eu vi um vídeo engraçado, essas coisas de internet, um menininho na festa de aniversário, e todo mundo gritando, parabéns, fazendo... e ele olhando, tipo, e daí a legenda era... E você tinha se esquecido como era reencarnar de novo. Então, tipo, todas aquelas questões com pai e mãe outra vez, culturais, e toda aquela festa de família que no final tem briga, e que todas aquelas coisas que todo mundo conhece, ele tá lá olhando, assim, olhando, assustadíssimo. E aí a legenda era essa. Então, quando a gente passa, faz esse olhar como um todo, a gente tem um ego, tá encarnado, é por isso que a gente tá aqui, bacana. Agora, quem é que rege a nossa vida? É esse ego ou é essa alma? É isso que a gente vê no estudo da Bhagavad Gita, por exemplo. Um olhar desse estudo é que o mestre e o discípulo é essa consciência superior e a consciência inferior. E as duas estão em nós. Então, não adianta a gente tentar falar de algum jeito que é inferior. Não, é inferior, tá. Agora, o quanto a gente vai permitir que ela atue é que vai determinar o curso da nossa vida. Se ela vai ser mais sofrida... ou se o sofrimento vai ser o que a gente vai declarar que a gente teve mais ensinamento, ou que é dolorido, ou que é difícil. Então, aqui eu deixo para nós essa reflexão também de quem é que está regendo a nossa vida. Porque é difícil, sim, está difícil para todo mundo. Eu estava conversando com a minha irmã, que a coisa da passagem também não é só a passagem naquele momento, mas depois que o ser faz a passagem, por mais que você não queira falar sobre isso, os boletos dele continuam chegando. Ele tem um CPF que vai ser cancelado dentro do que é a jurisdição nacional, qualquer coisa que se queira dizer. Ou seja, não é uma coisa que você fecha, vira a página. Você não quer nem falar no assunto, e o assunto vem pelo correio, pelo telefone, pelo... E no momento que a gente está absolutamente vulnerável, de repente tem que falar com um advogado para saber o que, que vai fazer com sei lá o quê. E isso dando as graças que na minha família, sabe, não tem nenhum tipo de discussão material, nada disso. Mas entende, ou seja, tá tudo aí. O tempo está difícil todo, viver aqui é difícil. Agora, como é que a gente vai coordenar essa vida? Pelo nosso espírito ou pelo nosso ego? Como é que a gente vai fazer tudo isso? Essa é a pergunta que a gente tem que fazer para nós, porque esses acontecimentos vão estar o tempo todo.
Quando a gente olha também no próprio Mahabharata, a gente vai ver no sábado, agora quem está na filosofia, são cinco, e a gente falou isso no módulo passado, na sessão passada, enfim, do estudo da filosofia. São cinco sujeitos lutando pelo bem, e são 100 lutando para tudo dar errado. E é assim dentro da gente também. Existem pequenos ímpetos e pequenos grupos querendo falar: não, veja o melhor nessa situação, aprenda com a dificuldade, perdoe. Esses daí são os cinco pândavas. E aí tem 100 falando: declare guerra, arranca a cabeça, mata, cobiça, ambição, tudo. E a gente vai ter que conseguir fazer que essa minoria vença. E por que que a minoria vence? Porque o bem vence. Porque a luz vence. A gente só precisa dar um pouco de atenção. E geralmente o que acontece é que a gente não põe atenção, a gente não está alerta. Então, quando as coisas acontecem, vamos estar um pouco mais presente. Tá bom, tá morrendo. Opa, tá morrendo. Tá morrendo, tá morrendo. O que que é morrer? Pera, para tudo. O que que é morrer para mim? O que que isso significa para mim? Para, se junta, se reúne, vai para dentro. O que que morrer significa? Ah, entendi. É uma viagem, é uma transformação. Eu vejo de novo, e aí pode misturar as crenças de cada um. Vamos. Mas, Patrícia, deixa eu ver o que a menina falou. Te ouvir no alto do seu saber é. Quando penso em seres que maltratam, crueldade, meu sentimento de perdão volta a nível. Seja de muito estudo. Eu vou te responder como a minha professora me respondeu, isso, né? Ou seja, eu entendo, eu de novo, eu vou responder como aluna da minha professora, eu vou passar aqui as palavras dela. E ela me perguntou: você acredita em karma, não acredita? Ou lei de causa e efeito? Acredita nisso? Tá bom, acredito. Acredito que tem causa e efeito. Falei para ela: sim, veja se aplica para você. Aí ela disse: por que que você precisa amar o agressor só quando ele é agredido? Por que que você já não pode ser compassiva antes dele se tornar a vítima dele próprio? E isso me acertou de tal forma. E ela também falava que o movimento precisa envolver os agressores, que é a nossa regeneração. A nova terra está na regeneração do ser humano, que significa que é a nossa regeneração. A gente pode apontar que a regeneração é do agressor, mas esse lugar que você está comentando, Miriam, é o lugar que eu sinto que a gente precisa, de alguma forma, a gente precisa se regenerar aí. Porque se eu respondo para o outro, na vibração do outro, eu não vejo diferença entre o outro e eu mesmo. Faz sentido isso? E eu não estou apontando dedos para você, menina, ou seja, estou falando, ou seja, para mim também. Isso foi uma coisa que eu levei para minha professora. Então, ou seja, estamos falando do ombro a ombro aqui no aprendizado. Então, é simplesmente, ou seja, a gente precisa conseguir amar todo mundo. Precisa. O Sati, sempre falo dele nessa passagem, que ele sempre me atravessa. O Sati fala: gostar, você pode escolher quem você vai gostar. Agora, amar, você vai ter que aprender a amar todo mundo. A gente vai ter que aprender a amar todo mundo. Gostar, a gente escolhe. Agora, amar vai ter que aprender a amar todo mundo, e cada vez que a gente amar, vai ter mais chance para aquele sujeito se regenerar. E é um pouco mais fácil para a gente mesmo estar num lugar mais elevado, não elevado em relação ao outro, elevado dentro de nós, para que essas coisas da vida não destruam a gente. A gente fala dos mestres animais, mas vamos imaginar um pedófilo? Alguém aqui consegue não se revoltar pensando nisso? Por mais que a gente tenha um lugar para mestre animal, alguém consegue não se revoltar com um pedófilo? Alguém consegue não se revoltar? Ou seja, posso dar outros tantos exemplos aqui. E que bom que a gente consegue, não consegue deixar de se revoltar. Porque essa é a chance que a gente tem de mudar. Então, a gente precisa interiorizar isso cada vez mais. Porque a gente realmente precisa trabalhar para que a Terra se regenere. E a regeneração da Terra só vai acontecer na nossa regeneração. É muito difícil, sem dúvida. Que bom que a Carmen está aqui. É muito difícil, sem dúvida nenhuma, mas é o único caminho que a gente tem. Se a gente continuar simplesmente odiando, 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 a gente só está rodando a mesma roda. E a gente também não está regenerado, porque a gente está falando de amor só pela vítima e para o agressor que ele queime no fogo do inferno. Então, a gente vai precisar fazer esse trabalho com a gente. E é um trabalho duro. É um trabalho duro. E aí, de novo, está todo mundo encarnado, então não vamos perder a oportunidade. Então, gente, realmente, ou seja, são reflexões e reflexões e reflexões que apontam para o trabalho interior nosso. O trabalho interior com os estupradores, por exemplo, exato, Miriam. A gente vai precisar fazer esse trabalho dentro de nós. Então, a gente precisa usar, que seja da yoga, da meditação, Miriam,
que seja da yoga, da meditação, não para acalmar a gente frente a uma injustiça, mas para que a gente ganhe lucidez para lutar contra aquela injustiça. Porque se a gente começar a fazer uso da yoga, da meditação, do que quer que seja, e cada um vai ter o seu grupo de apoio, vamos dizer assim. Se a gente começar a usar isso para acalmar para a gente não agir contra a inconsciência ou o egoísmo, para a gente não agir contra o que precisa ser mudado, estamos no lugar errado. Então, a gente precisa ter muito discernimento e muita lucidez em todos os momentos da vida. E um dos momentos da vida que falam muito para a gente estar lúcida justamente na hora da passagem. Na hora da passagem do outro e na nossa passagem. A gente conseguir estar lúcido ali, ou seja, para entender o que que está acontecendo com a gente, com o outro, e abraçar. E se abraçar. E poder ir em paz. Poder deixar o outro em paz. Então, eu sugiro aqui, eu vou enfatizar muito isso, que a gente faça esse estudo, sim, ganhar lucidez para tudo isso, para que os seres se beneficiem. Esse estudo, primeiro, qual é o significado da morte para nós? O que que ela significa? E a gente, outra vez, a gente não pode mudar o passado, está tudo feito. Agora, como é que a gente consegue ressignificar o passado? Como é que a gente consegue olhar para esse passado com mais gratidão, com mais leveza? Sem nós, mas laços. A gente se encontrou com alguém, teve um encontro forte, seja para cima ou para baixo, pelo bem ou pelo não tão bem. E como que é que a gente não transforma isso num nó? Como é que a gente faz disso um laço? Simplesmente um laço. Que pode ser desatado a qualquer momento. E que não é algo que daí a gente precisa de trabalho espiritual, psicologia, terapia e um monte para desatar aquele nó. Algo que é leve. Algo que é leve. Então, ressignificar o nosso passado. Para que a gente possa lidar com quem já passou por nós, e especialmente, ou seja, às vezes, tem pessoas que me relataram, por exemplo, a minha avó morreu há 20 anos, e eu ainda não me conformo que ela morreu. Então, olha, qual é o significado dessa morte? Porque provavelmente o significado dessa morte é que você nunca mais vai vê-la. O significado dessa morte é que tudo acaba. E se essa for tua fé, revisa se esse significado, de fato, tem sentido. Sentido é o que a gente sente. Quando a gente fala em significado, por mais que seja aqui em cima, tem um processo intelectual envolvido, mas o sentido é o que fala o coração. Tem coisas que explicam para a gente que não tem o menor sentido. Concorda? Eu posso explicar, por exemplo, por que que existe diferença de classe. Eu posso explicar, tá tudo intelectual. Mas não faz sentido que tenha diferença de classe. Então, eu não aceito aquela explicação e eu luto para que aquilo não seja verdade. Concordo? Então, esse sentido que a gente precisa procurar das coisas, olhando para o passado e falar, essa morte que aconteceu há tanto tempo, eu não consigo soltar essa pessoa, tem tanta dificuldade, ou o medo que eu tenho dessa. Mesmo que aquilo tenha uma explicação intelectual para você, de verdade isso reverbera no teu coração? Isso faz sentido para o teu espírito? Isso faz sentido para a tua alma? Porque as coisas precisam se resolver aqui, não aqui. Aqui tem que estar a serviço daqui. Quando aqui começa a ser um falso senhor, é a hora que a gente vê tudo que a gente vê no mundo. A gente vê delegacia em vez de regenerar o tal do criminoso. A gente vê exclusão em vez de incluir aquele ser acreditando nele de novo. Quando a gente olha o trabalho de grandes mestres, a gente vê inclusão para todo lado. Pensem no mestre que vocês quiserem pensar. Tem inclusão. Agora, a gente vai fazendo tudo, justificando por aqui, intelectualizando por aqui, e consegue explicar por que as coisas estão do jeito que elas estão. Agora, faz sentido aquilo? Não, não faz sentido. Então, muda a explicação disso. Porque se o coração não está participando, e se o senhor está aqui, esse falso senhor está na mente, a gente já tem prova suficiente que não vai dar em bom lugar nem a vida nem a morte. Então, se existe alguém que ainda está amarrado com você, uma mestra cadela, um mestre gato, um familiar ser humano, não um familiar mestre animal, quem quer que seja, revisa as tuas noções. Revisa as tuas noções de morte. Revisa o significado de tudo isso para você.
E agora tem a chance de ressignificar, para que outra vez a nossa vida seja em laço, não em nó. Faz sentido para todo mundo essa reflexão? Deixa eu ver quem está com a câmera aberta aqui, se está todo mundo tão aqui. Então, enfim, gente, acho que hoje fica essa reflexão para a gente. E à medida que a gente vai avançando, a gente vai intuindo novos temas e deixando que tudo isso vá mais e mais ancorando na gente. Eu acho que a gente não está aqui para receber respostas prontas, né? Quem dera fosse assim, que a gente pudesse ir em algum lugar e receber uma resposta. Mas geralmente o que a gente recebe são reflexões. E aí cada um de nós vai chegar na resposta. E esse caminho é muito digno. É um caminho de busca interior, de desconstrução também, de tudo que a gente foi exposto. A gente tantas vezes pensa que pensa, e na verdade a gente só repete o pensamento de outros seres. E chegam momentos decisivos como esse, como uma morte, ou um rito de passagem qualquer que seja, a gente não pode mais se espelhar no que o outro pensou, a gente precisa ter o nosso próprio pensamento. E pensadores são poucos, todo mundo tem uma mente. E eu noto que a gente, enquanto humanidade, a gente vive na mente mais baixa, nessa mais inferior mesmo, sabe? Essa que só fica repetindo, que fica, ah, quê? Apagou o gás, fechou a porta. Não, você tem que correr. Não, mas você lembra o que te fez? Não, você tá com medo do futuro. Tá... Mas sempre numa ansiedade, no que aquele lama fala, que eu gosto bastante, que é no pré-sofrer e no ressofrer. A mente sempre tá aí, ela tá ressofrendo e pré-sofrendo. Só isso, só isso. A maior parte da humanidade, infelizmente, está assim. Agora, quantos de nós verdadeiramente nos tornamos pensadores na nossa mente, na nossa vida? E eu vejo com carinho que a gente precisa olhar para isso. Olhar para isso no sentido, eu quero ser uma pensadora, eu não quero reproduzir, eu quero me inspirar nos livros e nos mestres, mas eu quero pensar no ensinamento. Eu quero ser uma pensadora do ensinamento dos outros, para minha vida, não para a vida de ninguém. O que eu gostaria era que a gente conseguisse se inspirar para que cada uma e cada um de nós pudesse ser pensador e pensadora da própria vida. E não algo simplesmente onde a gente reproduz, morreu, chora. Nasceu, se alegra, chorando também. Ou seja, e tudo um movimento meio inconsciente, que a gente não sabe nem por quê, nem quando, nem o que está acontecendo. Porque não está sentindo mais nada, está só aqui repetindo, repetindo nessa mente baixa de novo, ressofrendo, pré-sofrendo. Então, eu realmente gostaria, quero que a gente nesses encontros possa se provocar nisso. O que de fato a gente pensa a respeito das coisas? O que de fato a gente pensa a respeito da vida? E aí, mais além, a gente precisa ver, depois de descobrir o que de fato é o nosso pensamento, o que de fato é o significado das coisas para nós. É se a gente pratica e honra esse significado. Porque não termina em a gente simplesmente ser o pensador, ser a pensadora, questionar, ressignificar, ter o... Implica também a gente levar isso para a nossa ação cotidiana. E isso é muito perigoso, perdão, poderoso, não só na nossa vida, mas na vida de quem está perto. Deixa aqui então essas reflexões por hoje. Confirmo que, de novo, domingo a gente vai se encontrar. Aí eu vou colocar, tô vendo aqui qual o estudo. Hoje teve um dia aqui um pouco fora de ordem com essas tarefas póstumas, de entender como que organização de CPF, coisas que eu nunca pensei. Inclusive, eu acho que na lei devia ter alguma coisa que falasse que a família só vai lidar com isso, sei lá, 15 dias depois, pelo amor da deusa. E não um negócio que no dia seguinte, olha, vai cancelar o CPF, corre no banco. Tipo, que banco? Eu não sei nem onde fica banco. O que é banco? Não sei o que é banco agora. Volta depois, não sei o que é banco. O que é banco? Não sei. Onde eu tenho conta? Mas não sei. Onde ele tem conta? Mas não sei. Meu pai era um adulto, eu vou lá saber qual era a senha do banco dele, para eu saber que eu tenho que ir no banco. Eu acho que devia ter uma lei que fosse para humanizar os processos todos e falar, olha, durante 15 dias existe uma trégua. A gente só vai mandar os boletos daqui 15 dias. A gente só vai perguntar do CPF daqui 15 dias. A gente só vai poder falar do que quer que seja daqui 15 dias. Porque é quase um golpe baixo. E as pessoas, ou seja, cada um de nós, eu, por causa de todo o processo, me sinto bem com a passagem dele, com tudo. Já comentei aqui, foi tudo muito mágico, muito bonito. Mas não é assim para todo mundo da família. De repente, a pessoa, e para todas as famílias, para todas as pessoas, como a gente falou, né? Cada um de nós tem um tempo.
E, de repente, a pessoa está super vulnerável e tem que resolver uma coisa que é extremamente lógica e que vai definir o papel. Para, gente. Sabe? Fica aqui a sugestão para o universo, que exato, é desumano, para humanizar a coisa. Tu tá 15 dias de trégua. Ninguém pergunta o CPF de quem fez a passagem, ninguém pergunta, ninguém manda o boleto, imposto, vai só daqui 15 dias, para a família conseguir olhar de novo. O que é isso? Entendeu? Hoje foi um pouco diferente por causa disso, daí eu não consegui pensar no que vai ser esse estudo de domingo. E para quem está no estudo, no sábado tem o Mahabharata. E recomendo muito que a gente possa ver ao vivo, para que a gente possa, através dos rostinhos de vocês, eu consigo ter mais ideia de falar mais ou menos. E fico muito contente que a gente esteja nesse movimento de se descobrir outra vez. Me sinto num grupo privilegiado. Quando eu olho em volta de mim, tantas vezes eu vejo zumbis. Eu acho que vocês também se sentem assim, com certeza. Só da gente estar aqui, eu tenho certeza que a gente se relaciona com isso. A gente olha em volta e fala, gente, mas as pessoas não estão sentindo, não estão questionando, não, o que que está acontecendo, né? Ou seja, que, né? Vamos colocar um brilho nos olhos. Não é isso. Hoje é o último dia que a gente vai fazer esse mantra. Eu vou estar trocando mantras à medida que a gente repete por alguns dias, não necessariamente 3 dias, e conforme a gente vai avançando um pouco mais, eu vou me prestar atenção para que eu fale menos, para fazer mantras mais longos no Japamala, sem precisar amarrar vocês por 4 horas, porque então fazer, a gente vai ver quais dias, e para que vocês tenham conhecimento de outros mantras também, e tenham esse chamado, vão percebendo desses mantras, dessa maratona que a gente vai estar fazendo, dessa epopeia, enfim, desse épico interior, quais os mantras que falam mais ao coração? Percebam o que, qual deles tem algum significado diferenciado, sabe? Para vocês. E aí pesquisem o significado desse mantra, pesquisem da onde ele é, porque por aí vão aparecendo pistas para a gente. Pedir para a gente alinhar a nossa coluna, com gratidão. E agradecer também que todo mundo acertou o microfone no mudo. Muito orgulhosa de vocês. Ah, colocar nossa coluna ereta. Num primeiro momento, só vigiar nossa respiração. E revisar também o nosso corpo de maneira geral. Se a gente está numa cadeira, eu peço para que vocês percebam se o corpo está distribuído de forma equânime, igualitária, entre o isquio direito e o isquio esquerdo. Isquio é aqueles dois ossinhos do bumbum. Peço também que se observe se na expiração, especialmente quando se solta o ar, se a coluna colapsa, isso pode ser um indicativo de um abdômen enfraquecido. Quero também que na inspiração cada um revise que os ombros não sobem. A musculatura que ajuda na respiração não é o deltóide anterior, posterior, medial, não é. Não são esses músculos. A gente precisa envolver esses músculos que abraçam a caixa torácica. O ombro sobe por tensão. Então, outra vez, mantendo os ombros distantes das orelhas, inspirando e expirando, expandindo a caixa torácica. E na expiração, vigiando, para que a coluna não sucumba e que o peso esteja igualmente distribuído no isquio direito e no isquio esquerdo. Se você estiver sentado em posição de índio, ou meio lótus, ou no lótus, procurar também que os teus joelhos estejam igualmente distribuídos, algumas vezes com peso distribuído sobre eles. Algumas vezes o que se nota é que um joelho fica mais alto, essa é a abertura da coxa femoral, que está conectado diretamente ao chakra básico, que é o chakra sexual, mas também é o chakra do que a gente pode chamar das entidades de esquerda, protetores, guardiões. É importante a gente estar em paz nesse primeiro chakra também. Embora tanto se valorize o chakra do coração e daí por diante os de cima, mas que a gente consiga também entender que a gente chega no coração resolvendo os anteriores.
respirando profundamente. E desse denso, desse grosseiro, caminhando para o sutil, viajando para o sutil, através da nossa respiração. Primeiro a inspiração e expiração, a troca gasosa. E depois, à medida que a coluna permanece ereta, que a mente salta da inferior à superior, que o cardíaco vai recebendo estímulos, a respiração passa a ser prana, energia vital. E essa energia vital vai vasculhando todo o teu corpo, através do teu sangue, viajando por todas as partes, limpando, energia vital limpando mágoas, angústias, vai purificando, vai tornando o veículo adequado purificado com todas as imperfeições e limitações de cada um. E essa purificação acontecendo, a mente se tornando mais serena, então, nesse campo que se levanta através de nós, entre nós, em nós, nós sentimos chegar os mentores, os anjos, os gurus, as entidades. Você sabe quem chega perto de você dentro de um mistério. Se é Jesus, se é Buda, se é Krishna. A presença silenciosa desses seres, descendo por misericórdia dos mais altos céus celestiais, essa presença começa a aquecer, arrepiar, manifestar. E junto com mestres, com anjos, com gurus, com qualquer que seja a egrégora que te auxilia na jornada terrena, você sente também a chegada dos teus antepassados. Como uma força mística que reza que você cresça, que cada um de nós interrompa na linhagem o que não pode mais continuar. E nesse campo também se acolhe mestre animal. Os mestres animais que fizeram passagem com relação próxima a você. E mestres animais que não têm relação próxima, mas que de alguma forma pertencem também à tua egrégora. E então, assim, firmados, firmadas, visualizando o topo da cabeça se abrindo, recebendo luz e projetando luz. Uma forte corrente descendo, como uma cachoeira de luz adentrando pelo topo da cabeça. Varando o teu corpo, especialmente no local dos chakras, iluminando para frente e para trás do terceiro olho. Na região do teu pescoço, no coração, no umbigo, um pouco abaixo do umbigo e, por fim, na base.
E essa luz desce com tanta força que através dos teus isquios ela ancora nessa terra. E uma semente nessa terra agradece você por tornar essa terra mais forte, fértil e bonita e esperançosa. E essa semente cresce na terra. E a semente de seres humanos que nós somos capazes de rezar. Igualmente cresce. E a semente de mestres animais, a semente do perdão, do amor incondicional, cresce. E assim, através das vibrações, das nossas intenções, dos nossos pensamentos, das nossas orações, das nossas células, a gente humildemente pede do topo de todas as nossas imperfeições e limitações. Que a vida de cada um de nós seja usada para alcançar outros seres, diminuindo e aniquilando o sofrimento. Dando esperança. Dando colo, abraço. Soprando uma brisa serena nos peregrinos cansados na travessia entre mundos. Abrindo feixes de luz nas regiões umbralinas, para que as falanges de resgate possam chegar. E trabalhando junto a equipes médicas terrenas, para que a medicina, através de seus representantes, nunca se esqueça que não trata doenças, e sim seres vivos. Com essa firmeza no coração, com essa firmeza no corpo físico, com essa firmeza na nossa mente. Que não importa onde o ser se encontre, que ele consiga exalar o seu perfume, cantar sua música, deixar uma contribuição anônima, soprando e empurrando a vida para frente, para que ela prospere durante toda a eternidade. E preservando esse planeta como escola e hospital cósmico, um lugar onde cada um de nós aprende e se cura. Om Mani Padme Hum. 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 Om Mani
Fed me humani, fed me humani, fed me hum, humani, fed me hum, humani, fed me humani, fed me humani, fed me hum, humani, fed me hum, humani. Ped me hum omani, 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 ped me hum omani. Ped me hum omani, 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 ped me hum omani. Ped me hum omani, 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 ped me hum omani. Ped me hum omani, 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 ped me hum omani. Ped me hum omani, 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 ped me hum omani. Ped me hum omani, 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 ped me hum omani. Ped me hum omani, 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 ped me hum omani. Ped me hum omani, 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 ped me hum omani. Ped me hum omani, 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 ped me hum. Silencia e escuta. O que fala o coração?
Silencie e sente os efeitos das vibrações. Silencia, como se você tivesse mergulhado em um oceano. E da superfície você não conseguia ver. E agora, no silêncio desse mergulho, você enxerga. Enxerga seres, razões, sabedoria, amor, mensageiros, professores, guias, mentores, anjos, antepassados, curas, portais. Sem que você talvez possa entender nesse silêncio, nessa visão, você encontra paz. E essa paz se irradia para cada um dos seres ligados a você, em qualquer mundo, em qualquer tempo, em qualquer corpo. Inspirando, saindo do fundo desse oceano e encontrando de novo a superfície. E expira, realizando que existe muito mais beleza na vida quando se aprende a enxergá-la também no que não parece bom. E que mesmo assim serve o bem. Não há treva, não há dor, não há sofrimento, não há injustiça que não sirva a esperança do bem, da transformação, de um novo começo, de um renascimento. Shanti, shanti, shanti. Que haja paz. Namastê. Agradecida por mais esse momento. Amanhã nos encontraremos. Espero que reverbere aí na noite. Quem está acompanhando todos esses dias, que vão ser mais de 40 dias, façam diários de sonho, observem o sonho também, a qualidade do sono. Tem muita resposta que vem, tem muita presença que vem, tem muita mágica na vida. Não deixem de vê-la, senti-la, de se emocionar com ela. Ela está aí em cada um de vocês, através de cada um de vocês, para cada um de vocês. Grata pela companhia. Amanhã, outra vez, nos veremos. Provavelmente às 9 horas. Então, já deixo por aqui, já marcado. Graças, gente. Grande beijo. Boa noite.